convidar vocês. Dona Maria, eu vou pedir pra você ficar ali, ó. Bem atrás do carro. É, Maria. Vou pedir pra você ficar aqui, ó. Bem no meio da galera aqui. Mais pra trás, isso. Pessoal que tá dentro do bar, fica bem pertinho da Maria. Junta bem pertinho dela. Eu quero ver. Eu quero que ela se sinta abraçada por vocês. Junta aí. Junta bem a galera. Fica bem pertinho dela. Vamos lá. Junta bem, pode começar, tá todo mundo aqui? Quero ver vocês bem animados, hein, vamos lá. Galera, pra gente começar essa festa pra Maria, família, vou pedir pra vocês ficar pertinho dela, junta aí. Se ela desmaiar, ela não cai no chão, junta aí. Galera, pra gente começar essa festa pra Maria, vamos fazer uma contagem regressiva bem alto pra ela, vamos lá? 5! 3, 2, 1. Parabéns, Maria, você está recebendo uma loucura de amor, uma salva de palmas! Que um anjo venha te iluminar. A primavera hoje em sua vida. Olha no céu, já vi mais uma flor. E Deus vai te mandar. Eu acho que também merece uma salva de palmas. Mais especial. Palmas para Adriana! Palmas para Thaís! Palmas para Luana! E como eu vou voltar com a participação de todos, palmas para a galera! Amiga, primeiramente, fica ali, ó, fica ali perto do toldo ali, ó, fica ali embaixo do toldo. Beça de chuva, beça, beça, chuva. Eu quero bolinho fumando, meu povo.